Olá, eu sou Elza, apresentadora virtual do canal Inova Plus. Inova Mais News e MCT e Embrapi está no ar, trazendo postagens disponibilizadas na internet entre 18 e 20 de outubro de 2023. Mas, antes de iniciar, não deixe de se inscrever em nosso canal, aqui no YouTube. É rápido e grátis. Ah, você já está inscrito, então, muito obrigado pelo apoio. Aproveita e aperta o sininho de notificações para ficar a par das novidades do canal e, ainda, curta e compartilhe os vídeos que gostar em suas redes sociais. Ajude-nos a alcançar a marca de 1000 inscritos. Vamos às postagens de hoje. Primeiro bloco, MCTI. Notícia número 1, MCTI. 20 de outubro de 2023, programa Conecta Startup é premiado no ranking da 100 Open Startup. O Conecta Startup Brasil foi ranqueado entre os 10 melhores ecossistemas no ranking 100 Open Startups, um dos principais rankings de inovação aberta da América Latina. O ranking, publicado desde 2016, tem como objetivo promover e medir a evolução da inovação aberta no Brasil e na América Latina. O Conecta Startup é um programa que visa aumentar o número de startups nacionais conectando ideias e demandas do mercado. É uma parceria entre MCTI, ABDI, Softex e CNPq. O programa tem foco em startups em estágio inicial, incentivando o empreendedorismo inovador em todo o país e resolvendo demandas do mercado. O ranking tem como objetivo promover a inovação aberta no Brasil e na América Latina. Notícia número 2, MCTI, 20 de outubro de 2023, países de língua portuguesa e francesa debatem progressão da MBC. O Brasil participou de debates técnicos com centros de conexão de países latino-americanos e franceses em Istambul, na Turquia, sobre o andamento da Determinação Nacional de Contribuição, MDC, no âmbito do Acordo de Paris. O workshop centrou-se em medidas para uma melhor implementação das regras do Acordo de Paris sobre aspectos críticos do progresso da NDC, tais como medidas de mitigação, métodos de adaptação e métodos de implementação. O encontro permitiu o compartilhamento de boas práticas e experiências no uso das ferramentas disponíveis e a preparação das áreas técnicas para identificação de riscos e desafios. O Brasil informará o progresso da NDC nos 5º Relatórios Nacionais de Comunicação e Bienais de Transparência até dezembro de 2024. As NDCs são consideradas instrumentos-chave para verificar compromissos internacionais, incluindo redução de emissões, adaptação aos impactos das mudanças climáticas e metas de curto e médio prazo. A próxima rodada de avaliação da NDC está prevista para 2025, com base nos relatórios do Acordo de Paris. A NDC Lusófono mobiliza 9 comunidades de língua portuguesa para promover o intercâmbio intercultural e reforçar as obrigações de informação e transparência. Notícia número 3, MCTI, 20 de outubro de 2023, IBIC lança editora na 20ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. O Instituto Brasileiro de Informação e Tecnologia, IBIC, unidade de pesquisa vinculada ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, lançou a IBIC Editora, responsável pelas publicações científicas. O evento aconteceu no dia 20 de setembro, no Centro de Convenções Ulisses Guimarães, em Brasília. A editora IBIC, que produz informação desde 1954, é uma editora forte na área. O Instituto foi criado pela ONU para criar um modelo global de organização da informação, e o Brasil foi o primeiro país a criar e distribuir esse formato. O evento Celo IBIC 70 anos terá início no dia 20 de setembro e segue até a 21ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, em 2024. Notícia número 4, MCTI. 20 de outubro de 2023, estudantes recebem medalhas do programa Caça Asteroides e de Olimpíadas Científicas. Mais de 300 alunos e professores receberam 20 medalhas do programa Caça Asteroide da Olimpíada Nacional de Ciências, ONC, do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, MCTI, durante a 20ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, em Brasília. O evento, organizado pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, MCTI, contou com a presença de pais e professores. Os vencedores foram João Vitor Cândido, aluno do 7º ano do Colégio Militar Tiradentes, e Guilherme Costa Souza, aluno do 9º ano do CEF Polivalente. Soraya Serino, professora de 57 anos de São Bernardo do Campo, expressou sua paixão pela astronomia e pelo programa. O evento foi organizado pela Universidade Federal do Piauí, UFPI, e pelo Governo do Distrito Federal, GDF. A 20ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia segue até domingo, 22, no Centro Ulisses Guimarães, em Brasília e em todo o país. Segundo bloco, Embrapi. Notícia número 5, Embrapi. 18 de outubro de 2023, Indústria do Futuro. Embrapi anuncia R$ 60 milhões para tecnologias quânticas.
o Senai Cimater, Instituição Brasileira de Educação, Ciência, Tecnologia e Inovação, foi selecionado como Centro de Competência Embrapi em Tecnologias Quânticas. A iniciativa visa desenvolver conhecimento e novas tecnologias no campo das tecnologias quânticas, que ajudarão a sociedade a resolver problemas complexos por meio de novas formas de computação, comunicação e sensores. O investimento de 60 milhões de reais será usado para a criação do centro, que terá foco em comunicação de dados, segurança de dados e computação quântica. O contrato terá duração de 42 meses e envolverá atividades de pesquisa e desenvolvimento, treinamento e capacitação para atividades de RH e criação de um ambiente aberto para startups. O centro também se concentrará em comunicação quântica e computação quântica com novos algoritmos e sistemas de hardware. A iniciativa está alinhada ao compromisso da Embrapi de descentralizar a inovação no Brasil. Notícia número 6. Embrapi. 18 de outubro de 2023. Embrapi duplica investimento em inovação quando completa 10 anos. A empresa brasileira Embrapi registrou um investimento recorde de R$ 862,7 milhões de reais em 2023 para promover a inovação, marcando um aumento de 92,7% em relação ao mesmo período de 2022. O investimento foi impulsionado por um anúncio de R$ 375 milhões de reais para os centros Embrapi, que pesquisarão tecnologias de fronteira e construirão conhecimento. O objetivo é colocar o Brasil no mapa desse novo ecossistema de inovação e colocar o país na vanguarda da pesquisa. Os centros Embrapi atuarão em diversas áreas, como conectividade 5G e 6G, terapias avançadas, mundos virtuais, tecnologias quânticas e segurança cibernética. A iniciativa será desenvolvida em parceria com centros de pesquisa renomados e de excelência no Brasil. A rede Embrapi tem visto um aumento constante de projetos e investimentos em inovação industrial, atingindo mais de 2,5 milhões de contratos e 3,2 bilhões de reais em investimentos. Notícia número 7. Comunica.fu.br. 19 de outubro de 2023, Unidade Embrapi FEMEC UFU amplia parceria com indústrias e supera meta de recursos. A Universidade de Uberlândia, UFU, garantiu 3 novos contratos com indústrias de referência nacional e internacional, resultando em 9 novos projetos em projetos de pós-desenvolvimento e inovação, PDI. Isso representa mais de 7 milhões de reais em investimentos entre indústria, mão de obra e Agência Brasileira de Pesquisa e Inovação, Embrapi. A Embrapi FEMEC UFU é composta por 2 laboratórios, o Laboratório de Tecnologia em Atrito e Desgaste, TAD, e o Centro para Pesquisa e Desenvolvimento de Processos de Soldagem, Laprosolda, localizado no campus Santa Mônica da UFU. As equipes de pesquisa e ensino pretendem chegar a 100 milhões de reais em PDI até 2025. As unidades também têm participado de congressos internacionais, apresentando seus trabalhos e colaborando com universidades internacionais. O trabalho de pesquisa e ensino contribui para o conhecimento proporcionado aos alunos em sala de aula, bem como a iniciativa científica na pós-graduação. Notícia número 8. Jornal Dia a Dia. 20 de outubro de 2023. Parceria Embrapi e Israel cria solução para monitoramento de energia térmica na indústria. Uma nova tecnologia desenvolvida pela unidade Embrapi Certi tem potencial para revolucionar as indústrias alimentícia e de construção civil. A unidade, em colaboração com a Autoridade de Inovação de Israel, desenvolveu um novo sistema de monitoramento de parâmetros operacionais de um sistema de armazenamento térmico e processos de produção industrial. O software, desenvolvido pela Embrapi Certi Fundação, foi desenvolvido para reduzir os custos de produção de uma empresa brasileira, a Fortleo, que produz componentes plásticos, incluindo garrafas de água. A empresa optou por utilizar a rotomoldagem, uma tecnologia industrial para moldagem de termoplásticos de grande diâmetro, para garantir mínima variação de temperatura. O projeto, que contou com a participação técnica da Bremiller Energy, está atualmente instalado em uma das fábricas da empresa em Anápolis.